com a cara e a coragem. Olha o meu estado. Olha o meu rosto, todo inchado, sobrancelha pra fazer. Mas eu vim aqui porque eu quero mostrar pra vocês uma novidade. Gente, eu vou finalmente abrir o meu estúdio. Mas o estúdio, gente, não é um estúdio de gravação. É o meu salão. E aí o nome a gente já escolheu, vai ser Estúdio Natália Araújo. E aqui a gente vai trabalhar com mechas, maquiagem, penteado. E aí eu quero mostrar pra vocês. Gente, eu já aluguei uma loja, ela fica aqui próximo à minha casa, tá? Eu queria ter mostrado pra vocês o antes, mas eu esqueci de gravar, porque a gente já pintou a loja, tá? E aí agora a gente vai lavar. Meu amor tá ali atrás, fazendo a limpeza, que é a obrigação dele. E aí, gente, ele gravou no celular dele, ele tem um takezinho que ele gravou no dia que ele veio aqui na loja que não tava pintado ainda. Então eu vou usar o takezinho que ele tem pra juntar nesse vídeo pra vocês verem realmente bem o antes de tudo, tá? Então eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como que é aqui a loja. Então, meninas, aqui é a entrada da loja, ó, tá? São duas portas grandonas, ó, dessas aqui, de aquelas que enrola, tá? A iluminação da loja eu achava ruim, mas agora depois que a gente pintou, eu vi que a iluminação ficou super legal, ficou bem claro a loja. E a gente vai colocar, são quatro bocais desse, ó, a gente vai colocar umas lâmpadas bem fortes pra ficar melhor ainda a iluminação. Gente, essa loja é muito, muito, muito grande. Ela é super compridona, sabe? E o mais bacana que eu gostei dessa loja aqui, vai dar pra me fazer a minha salinha de noiva, a tão sonhada salinha de noiva, pra atender noiva, né? Assim, na verdade, pra noiva se trocar. E ao mesmo tempo que vai ser a salinha de noiva, vai ficar uma maca que vai usar pra fazer depilação também, tá? E vamos ver aqui. Ó, gente, vendo? Tem as tomadas ali. Do outro lado também, ó, o padrão de energia fica ali. Do outro lado também tem umas tomadas. Só que a gente vai ter que fazer uma instalaçãozinha puxando aqui nessa tomada aqui do meio e fazer uma instalaçãozinha para ter mais tomada. Porque esses outros espelhos ali é de telefone e internet, tá? Aí aqui, ó, vendo? Tem essas duas... Eu não sei como que chama, pilastra, não é pilastra, não sei. Essas duas coisinhas aqui, ó, tem na loja. Aí a gente vindo aqui, ó, já tem uma marca, não sei se dá pra ver no vídeo, aonde era um L, que é a outra pessoa que trabalhava aqui, fez uma salinha também, mas eu não sei o que que era essa salinha mesmo. Aí aqui vai ser a salinha e vai ter outra paredinha aqui separando, porque aqui vai ser a nossa copa, onde tem essa pia. Vai ser uma copa super pequenininha, tá? Vai ficar só um frigobar e um micro-ondas aqui, mas não tem necessidade de uma copa grande, né? Então vai ficar um frigobar, um micro-ondas que a gente ainda vai comprar e umas duas cadeirinhas nessa parte aqui. Aí aqui é o banheiro da loja, deixa eu acender aqui. Aqui é o banheiro da loja, ó, tem essa pia, tem aqui a privada. E o mais legal que eu gostei também dessa loja, gente, que... No banheiro tem o chuveiro, ó, a gente, tá vendo? Tem o cano e aí se a gente quiser usar, a gente só coloca o chuveiro. Por que que eu achei legal de ter o chuveiro? Porque a gente vai poder trabalhar aqui também com o banho de lua. Porque pra gente fazer o banho de lua é necessário ter um local que a cliente possa se lavar depois, né? Então eu achei super legal que tem aqui esse chuveiro. E aí mais pra frente, agora a gente não vai ter como fazer isso, mas mais pra frente eu tô pensando em colocar um blindex, sei lá, um box aqui pra separar, pra não ficar molhando pra cá. Porque eu vou querer trabalhar com banho de lua, já que eu vou poder, né, por ter um chuveiro. Então, ó, é desse tamanho aqui, tá vendo? É até um banheiro até grande, não é tão pequenininho. E é o único banheiro que tem, então nele a gente vai usar pra tudo, né? Então, meninas, é isso. Eu só fiz esse vídeo pra mostrar pra vocês, né, como que tá agora. Agora a gente vai lavar a loja. E aí depois eu vou mostrar pra vocês, quando tiver tudo prontinho, no dia da inauguração, que eu tô querendo fazer um café da manhã, um coffee break, pra ficar mais chique. Pras clientes, pra comemorar a inauguração do estúdio, tá? E aí a gente vai lavar e eu vou mostrando pra vocês.
a gente já tá montando algumas coisas aqui do salão. E aí eu mandei colocar essa grade. Eu não queria, porque eu acho feio, mas a gente teve que colocar porque aqui é impossível você montar alguma coisa legal sem ter uma grade. E aí aqui é a nossa bancada de maquiagem, tá? A gente tá fazendo a instalação ainda para poder acender as luzinhas. Ali é o painel da televisão, nosso balcão, a nossa salinha de noiva ali dentro, de sala de noiva e sala de depilação. Essa outra bancadinha preta, deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui é a maca que vai ficar aqui dentro da salinha de troca, tá? Nosso balcão. Aqui é a nossa copa, que ainda não tem nada. E essa linha de noiva, que a gente ainda vai decorar aqui. Olha. Então, tá ficando assim. Tô aqui no salão, aqui no meu estúdio. E assim, hoje é terça-feira, tá? Já é 6 e pouquinho da tarde, da noite, né? Na verdade. E aí, o que que acontece? Estou com essa cara aqui maravilhosa, só que não. É porque eu resolvi começar a gravar esse vídeo aqui pra vocês. Por quê? Eu fiz assim um vídeo de quando a gente estava arrumando aqui, alugou a loja, estava reformando, colocando os móveis. E eu tenho tudo prontinho, só que eu nem postei ainda. Aí o que que eu tava pensando? Gente, tem 3 meses que eu abri meu espaço. 3 meses. E assim, Deus tem abençoado tanto esse espaço aqui, tem nos abençoado tão grandemente que em 3 meses nós já teremos tipo uma mini reforma, a gente já vai ter aqui mudanças no nosso espaço. E aí, eu pensei, gente, eu não postei ainda, como que essa não ficou tão linda de primeira, assim, né? Quando a gente arrumou tudinho aqui. Aí, o que que eu pensei? Eu vou gravar, vou mostrar pra vocês como que vai ficar depois das mudanças, vou mostrar agora como que tá. E eu não sei se eu vou postar o outro separado, ou se eu já coloco esse junto e já posto tudo junto pra vocês verem. Porque eu não postei o outro ainda, já tem 3 meses que a gente tá aqui e ainda não postei. Então, ai, gente. Então, vou mostrar pra vocês. O que que acontece? O meu esposo, ele já tirou a bancadinha preta que a gente tinha ali numa parede, que é uma bancadinha retrô, super fofinha, bem bonitinha ela. Mas aí, se eu colocar tudo junto, vocês vão ver no, né, no vídeo ela. Se eu não colocar tudo junto, se eu resolver dividir, tipo, duas partes, como que ficou primeiro e agora depois da reforma, dessa mudançazinha. Aí eu vou pegar um takezinho da outra filmagem só pra mostrar pra vocês a bancadinha e já passo pra esse vídeo. Entendeu? Porque ele já tirou e eu não tinha gravado ainda, né? Então eu vou mostrar pra vocês agora como que tá. Que eles, por enquanto ele só tirou a bancadinha. E quando tiver tudo prontinho. Olha, meninas, aqui vai continuar o mesmo jeito, tá? Aqui é nossa porta, nossa entrada. Desse lado aqui vai continuar a nossa bancada de maquiagem, né? Tá aqui. Gente, essa bancada acesa fica linda, olha só. Vou mostrar pra vocês. Ó, ela tá faltando ali uma lâmpada ali e tem uma queimada. Aí eu vou trocar as duas. Ai, gente, queimou mais uma. Isso daqui não tá queimada, não. Ah, não, não está queimada. Então, é isso. Ela fica linda, acesa. Então, essa bancadinha aqui, ela vai continuar, gente. Nossa bancada de maquiagem vai continuar com essas duas cadeiras. Aqui tá as duas cadeiras de manicure. Que o que que eu vou fazer? Eu vou deixar só uma aqui, porque no momento a gente só tem uma manicure. E a outra eu vou guardar lá atrás na copa, que eu já vou mostrar pra vocês. Aqui vai continuar do mesmo jeito, nosso painel pra televisão. E
os dois carrinhos, a gente colocou esses desenhos aqui que minha irmã fez, ó. Aí comprei o ventilador, porque aqui na loja a gente não tem como colocar ar-condicionado ainda, porque para colocar a gente vai ter que colocar o blindex, e no momento a gente ainda não vai colocar, mas em breve teremos blindex, tá? Então aqui continua o balcão da recepção. Aqui a nossa mini esmalteria, tá? Essa parte aqui. Aqui entrou esses quadrinhos que não tinha ainda quando eu fiz a outra gravação. Então entrou esses quadrinhos, os esmaltes ali. Aqui tem essa bancadinha, essa mesinha que vai continuar. Aí aqui temos este espelho, que eu estou linda. Aí aqui, ó, essa cadeira, a bancadinha, ela ficava aqui. Exatamente aqui, a bancadinha e o espelho. Que saiu dali e vai para nossa salinha de troca. Então vamos. Aqui a gente tem o lavatório. Aqui é onde fica os produtos. Toalha, a gente tem bastante toalha. Porque eu lavei e não. Tá aqui já, mas ainda não coloquei. E aqui, ó, fica a estufa, fica pó, produtos ali, aqui. Aí aqui vai continuar do mesmo jeito. Essa bagunça aqui do balcão. Aí, aqui é o nosso banheiro, que era para estar fechado. Aqui não mudou nada, tá do mesmo jeito do outro vídeo. Aí, aqui é a nossa copa, tá? Aí, nessa copa aqui, vai continuar isso aqui, a pia vai ficar aqui. E aí, eu comprei uma geladeira, uma duplex, comprei usada mesmo. E ela vai entrar aqui. Tá? Só não trouxe ela ainda porque a gente pintou. Ela é branca e eu quis pintar ela de amarelo para ela ficar bem retrô. Vamos entrar aqui. Aqui, gente, ó, não tem porta, é uma cortina. Aí essa aqui é a salinha de troca. Que aí, ó, tem aqui, vai continuar do mesmo jeito. Nossa poltrona, aqui tá as toalhas que eu trouxe. E a bancada que vai entrar lá, essa daqui, tá? Ela é tipo aquela outra, ó. Só que ela é três gavetas. Aí vai, na hora que colocar ela ali na parede, vai colocar a frente. E os puxadores dela vai ser igual da minha outra bancada. Que é tipo tudo diferente. Aí desse daqui vai ser em bolinhas de bola de sinuca. E esses dadinhos aqui, ó, que vai ser os puxadores daqui, ó. A gente vai colocar bola de sinuca, dado. Vamos ver se a gente acha também de latinha de cerveja, porque essa bancada vai ser a masculina. Aí vai entrar um espelho grandão em cima dela. Esse espelho aqui é o da bancadinha preta que tava lá, ó. Aí ele vai ficar aqui. Onde que ele vai ficar? Isso aqui vai continuar. Ele vai entrar aqui, no lugar dessa bancadinha, que essa é bem simplesinha. E a outra é bem retrozinha, linda. Então a gente vai tirar, vai entrar ela aqui e vai ficar com esse espelho. Aí esse espelho aqui, provavelmente eu vou levar ele pra casa, porque não vai ter onde colocar ele aqui. Ah, gente, também aqui, ó, nessa, aqui na lateral do lavatório, vai entrar um espelho comprido, assim, de comprido. Ai, vai ficar lindo, gente. Estou já imaginando tudo pronto. E deixa eu ver o que mais que eu tenho para mostrar para vocês de mudança. Como eu falei, a bancadinha. Ah, a bancada vai ser masculina, gente, porque a gente vai ter a parte de barbearia aqui no nosso espaço agora. E aí vai ser montado tudo ali naquela parte, ó. Vai ficar um cantinho meio masculino ali. Então vai ser montado ali. Por isso que a gente tá fazendo essa mudança. Tá ok? Então é isso. E aí quando tiver tudo pronto, eu venho e gravo para mostrar para vocês tudo de novo. Quando tiver a bancadinha retrô no lugar, a geladeira no lugar, os espelhos aqui, tudo no lugar, outra bancada. Ah, a bancadinha preta, gente, é essa aqui, ó. Ela era branca, a gente pintou de preto. Só que aqui ela tá ao contrário, mas depois eu mostro pra vocês. Quando ela tiver no lugar, vocês vão ver direitinho como que ela é. Então, é isso. Quando tiver tudo pronto, eu gravo pra mostrar de novo. Aqui, gente, ó, não quis esperar colocar lá. Eu virei pra vocês aí. Tá vendo que ele tem esse detalhe todo retrô, essa bancada? Ela era branca. Ó, por baixo dá até pra ver. E aí a gente pintou de preto pra combinar com as coisas do salão, ó. Ela é uma bancadinha mesmo. Ela tinha um espelho, só um espelho não, um vidro aqui em cima. Ela é de madeira mesmo, gente. Só que minha mãe deu o vidro pro namorado dela colocar no bar e aí a gente
Ele vendeu o bar e a gente não sabe se ele levou o vidro ou se deixou lá no bar. Eu vou ver com ele, que se ele tiver, eu vou colocar ela ali. Ele fica bem legal. E é isso. Ah, gente, aqui, ó, nessa parede tem esses quadrinhos que foi minha irmã que fez, tá? Nessa daqui, que é a parede do Color Bar, eu acho que... Eu mostrei também lá no outro, que a gente colocou esse TNT de tijolinhos nessa parede do Color Bar. Tá? Então, esse aqui também foi minha irmã que fez, ó, pra gente colocar. Ficou tudo cheio dessas coisinhas fofas, tá? Que é do banheiro. E é isso. Louca, ansiosa para ver tudo pronto. Ah, gente, deixa eu mostrar para vocês a logo aqui do salão. Olha só que linda. Estúdio na galera hoje, cabelo e maquiagem. Que a gente mandou fazer também, ó, vários panfletos. Agora eu vou fazer cartão. Tudo bonitinho aqui pro salão. Tá? Quando tiver tudo prontinho, eu volto para mostrar para vocês. Beijo, tchau! Meninas, eu quero mostrar para vocês como que ficou aqui, ó. Essa aqui vai ser a bancadinha masculina, que entrou no lugar daquela bancadinha preta. Pra cá não teve mudança, continua a mesma coisa, tá? Aqui também tá a mesma coisa. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui no lavatório a gente colocou esse espelho. Gente, ele é lindo. Assim, ele é meio fumê e ele puxa para um fundo salmão meio rosado. Eu achei que ficou muito fofo essa parte. E aqui na copa entrou a geladeira. Gente, ela não tá ligada, tá? Por isso que ela tá aberta. A gente pintou nesse amarelo. E eu queria muito ficar com ela, mas agora eu vou ter que me desfazer dela. Gente, se eu soubesse, se eu tivesse inventado isso antes. Ah, isso vocês ainda nem sabem o que, já vou falar. Eu não teria nem comprado essa geladeira grande. Eu já vou explicar para vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó. Esse espelho aqui é o da bancadinha preta que ficava aqui, que a gente trocou. No lugar dela, a gente colocou essa que ficava lá na frente com o espelho. Aí, esse daqui, a gente vai usar ele, que eu já vou explicar para vocês o que que a gente vai fazer. A bancadinha preta lá de trás tá aqui, ó. Tá vendo? Tô utilizando ela para colocar as coisinhas aqui na copa. Por que que essa geladeira vai sair daí? Bom, gente, é o seguinte, eu resolvi do nada mesmo, fazer um mezanino. Gente, peraí só um minutinho. Então, eu resolvi do nada fazer um mezanino, tá? A loja aqui é uma loja bem alta, ela tem, se eu não me engano, 4 metros de altura. Então, a gente vai fazer um mezanino, mais ou menos aqui, ó, dessa cerâmica aqui, ó, dessa aqui. Deixa eu mostrar. Dessa cerâmica aqui, pra lá a gente vai fazer um mezanino. Aliás, dessa aqui. Dessa aqui pra lá vai ser o mezanino. Então vai pegar todo esse espaço aqui. E a gente vai ter o segundo andar, que é o mezanino. A escada vai ficar aqui nessa parede do canto, pra subir. Sabe? Então a gente vai ganhar mais um espaço pra cá, né? Vai continuar aqui tendo a copinha, a nossa copa. E vai ter essa paredezinha aqui, ó, de PVC. Para separar a copa do restante do salão. E em cima vai ser o nosso mezanino, que vai pra... O que que vai lá para cima? A nossa salinha de troca e a parte de depilação, tá? Então essa parte vai toda lá para cima. E aí o que que acontece? Pela altura que veio medir, a gente já vai fazer, aí o serralheiro já veio, já mediu tudo. Essa geladeira não vai caber, porque aqui vai ficar um pouquinho mais baixo. Então, eu vou ter que vender ela, trocar em alguma geladeira daquela só de uma porta, aquela mais baixinha. E aí eu não vou pintar de novo, gente, porque eu já gastei o dinheiro pintando essa. E se eu for pintar outra, eu vou ter que comprar tinta tudo novamente para poder pintar ela. Então eu tô muito chateada que eu queria minha geladeira amarelinha. Mais pra frente eu pinto. Mas então, é isso, meninas. Teremos um mezanino aqui, um segundo andar. Então aqui vai continuar assim. Eu vou aproveitar essa parte daqui e vou colocar umas iluminações. Aproveitando o forro, né, do mezanino, para clarear mais, para quando a gente estiver fazendo mechas à noite, né? Pra gente ver melhor. Então, a nossa parede do mezanino, gente, a gente vai usar essa divisória de PVC mesmo, a gente vai levar ela para cima. E aí ela vai cobrir aqui, vai ser a parede que tampa, né, o nosso mezanino.
E essa daqui vai ser a única que vai prevalecer, porque ela vai dividir. E aí aqui, ó, a porta, a gente vai trazer, vai botar mais para PVC nessa parte da porta, até aqui, para ficar separadinho. Então a gente vai ganhar bastante espaço aqui no salão, gente. Tô super apaixonada com essa ideia e eu inventei isso de última hora. A gente resolveu fazer isso hoje. Então, meu esposo, ele já saiu para fazer os orçamentos, para comprar todo o material, porque domingo, segunda e terça, eles vão meter mão aqui, meter brasa aqui nessa obrazinha e a gente vai ter esse segundo andar, se Deus quiser. Então, é isso, meninas. Infelizmente, vou ter que me desfazer da minha geladeirinha, tá? Então, quando tiver tudo prontinho, eu venho mostrar para vocês.